Arcanjo Gabriel. Trabalhadores da luz, sejam os guias do despertar da humanidade. Saudações, queridos. É uma alegria e uma honra estar transmitindo ensinamentos a vocês hoje. Nós do Reino Arcangélico os honramos neste momento, que nos leva a celebrar a presença crística em todos vocês. Estamos muito gratos por vocês estarem participando do aterramento da energia deste novo momento, da transição planetária que se aproxima. Cada um de vocês está combinando suas energias únicas para criar a fundação de que muitos ensinamentos, curas e eventos energéticos se originarão. Por isso nós os honramos e lhes agradecemos por seu serviço como trabalhadores da luz. Queremos lhes dizer como é entusiasmante o tempo em que vocês estão. O que muitos de vocês não sabem é que vem se acumulando energia e criando um novo platô de energia crística permanente que permanecerá no seu planeta. É um novo trampolim para avançar deste ponto e muitos de vocês estão sentindo a diferença. Vocês estão sentindo os efeitos deste novo influxo de energia crística que banha o planeta. É com esta nova energia que haverá muita mudança. Haverá mais aceleração, queridos, mas não temam. Vocês estão mais do que preparados. Muitos de vocês se sentirão mais conectados do que nunca. Não se surpreendam se de repente sentirem uma onda de compaixão chegando a vocês, ou uma onda de amor incondicional, ou uma onda de conectividade em horas aleatórias enquanto vocês avançam. Vocês ficarão mais despertos de como todos vocês estão interconectados e o mais importante, como vocês sempre estão conectados à fonte, à energia divina da luz do Criador. Então, neste sentido, é uma linda época para vocês, queridos. Esta conexão amplificada e avançada também significa que suas manifestações virão a vocês em tempo recorde. Esta é a forma de vocês como mestres entrarem na sua mestria. Vocês verão as coisas se manifestarem tão rapidamente perante vocês que isto nos ajudará a ficarem mais atentos aos seus pensamentos, palavras e ações. Os lembretes sempre estarão aí, nós sempre estaremos a postos para trazermos ensinamentos em todos os momentos da transição. O eletromagnetismo de seu planeta está mudando. Este é o afinamento do véu de que vocês ouvem muitos falarem. Devido a isto, muitas pessoas que não acreditam nos eventos espirituais, que não acreditam no mundo invisível, terão suas próprias experiências. Trabalhem para que eles despertem a consciência adormecida. Será muito desconcertante para muitos. Mas é por causa dessas experiências que eles começarão a fazer as perguntas maiores. Então está tudo divinamente perfeito. Conforme forem avançando neste novo lugar, nós desejamos lhes falar sobre o fato de todos vocês trabalhadores da luz estarem entrando nos seus papéis de guias da humanidade. Vocês que já estão no caminho há um bom tempo, assumirão mais e mais o papel de mostrador do caminho a todos à sua volta. Vocês orientarão outros através do seu exemplo e ensinarão como manter o equilíbrio e a luz ao seu redor. Vocês os ajudarão a encontrar o equilíbrio espiritual de um ser humano. Serão um exemplo. Não apenas falarão, vocês têm que agir e mostrar como suas ações como se faz. Vocês ensinarão com seu amor, sua compaixão e com suas ações fraternas, queridos. Isto não significa que esperamos que vocês sejam perfeitos. Nós apenas lhes pedimos para serem autênticos.
Ser um humano normalmente inclui cometer erros e não há nada errado com isso. É o caminho aprendizado. E através de seus erros que vocês definem mais quem são vocês e está tudo bem em cometê-los, experimentá-los e fazer uma escolha diferente da próxima vez. Ao fazerem isto, vocês estarão ensinando também. Então, tal como seus guias espirituais, nós lhes pedimos que ofereçam aos outros aceitação, permissão e amor incondicional por onde passarem. Nós lhes pedimos que dê conselho somente quando pedido e que o façam cuidadosamente em um nível que possa ser compreendido, o mais importante, darem o exemplo em suas ações. Pedimos que não consertem os outros. Tal como seus guias espirituais jamais interviram e lhes tiraram seu livre-arbítrio e poder, vocês jamais devem fazer tais coisas para o outro. Pedimos que comecem a viver como os mestres que vocês são. A ascensão é isso, meus queridos. É exteriorizar o seu divino, sua centelha crística de seu corpo físico para o planeta que é um organismo vivo. Que tempos verdadeiramente gloriosos vocês estão vivendo. Mais do que isso, vocês irão começar a se orientar mais e mais nos caminhos da luz. Vocês estarão se conectando a uma parte sua que sempre esteve conectada ao todo e vocês e muitas vezes procuraram ignorar. Conseguirão navegar em seus caminhos da luz com graça e facilidade. Conectar-se ao seu conhecimento interior significa não depender dos outros. Significa encontrar as respostas que sempre existiram dentro de vocês. Significa encontrar a cura que sempre existiu dentro de vocês. Significa entender que todas as respostas estão dentro e não fora. Nós lhes dizemos, se vocês estão no planeta nesta época, vocês estão aptos a conseguir todo o conhecimento que vocês possam necessitar. Tudo está dentro de vocês. Significa que vocês obterão suas próprias respostas e procurarão em outras fontes a confirmação, ao invés de darem todo o seu poder a outros pelas respostas. É mais adequado vocês procurarem em si decidir experimentar diferentes sabores da energia do Criador, da fonte. Não há nada errado com isso. De fato, nós até encorajamos, porque se vocês estiverem utilizando isto para apoiar seu próprio poder autêntico, é realmente uma coisa linda. Vocês podem descobrir que vocês têm uma enorme conexão a um mestre ascensionado por um período de tempo, então decidam que na próxima semana vocês realmente não precisarão contatar nenhum dos mestres ascensionados, que vocês estão perfeitamente bem por sua própria energia desperta, por seu encontro interior. Vocês podem parar de ler tantos livros, ou parar de rir atrás de tantas curas, porque vocês apenas sentem que não é mais tão necessário. Ah, queridos, haverá tantos que tentarão lhes dizer que estão fazendo tudo errado, que devem fazer desta ou outra forma, devem acertar sua energia, devem ativar seu corpo de luz, devem meditar desse jeito. Queridos, por favor, se vocês não ouvirem mais nada hoje, honrem-se o bastante para fazer o que sentem que é certo para vocês. Permitam que os outros façam o que eles sentem ser certo para eles. Mas tenho certeza de que se houver algo que vocês precisam, vocês logo saberão. Vocês serão atraídos para esse algo, de fato. Nada os impedirá de fazer se for algo de que necessitem. O fluxo do caminho os levará exatamente para o que vocês precisam.
Vocês chegaram até aqui com seu sistema de orientação interna e vocês continuarão a chegar exatamente onde vocês precisam estar. Agora vocês estão numa posição em suas vidas de começar a entrar no seu papel de co-criador consciente, não apenas da nova Terra, mas de começar a levar a vida que vocês verdadeiramente merecem. Aproveitem estas energias, elas ancoram para vocês as usarem. Não há razão para estarem sofrendo. Vocês são os comissários da nova Terra. Seu papel é sagrado e de modo algum o universo, a fonte não lhes proveria durante a mais importante época. É seu direito divino ter todas as suas necessidades providas. Não há nada de nobre em estar sem nada, mesmo que muitos de vocês ainda tenham uma crença profundamente enraizada de que vocês de alguma forma são mais espirituais se vocês viverem na pobreza. Nós lhes diríamos que se vocês escolhem viver na pobreza, trata-se absolutamente de uma escolha sua, mas isto de forma alguma os torna pessoas mais espirituais. Trata-se simplesmente de uma preferência. Isso é condicionamento antigo. É velha energia, é hora de deixá-la ir. Então, nós lhes pedimos que olhem no espelho, queridos, e vejam-se como os guias sagrados que vocês são. Saibam e entendam que estão aqui para guiar a si mesmos e cada um dos outros. Estão aqui para guiar aqueles que estarão despertando e estão aqui para guiar Gaia Mãe Terra enquanto ela se reinventa na criação da nova Terra. É hora de se verem como os seres gloriosos que vocês são, de celebrarem e começarem a viver sem restrição. Abram suas asas e deixem sua luz brilhar. Abram seus corações e recebam todo o amor do Criador e dos seus irmãos mais velhos se fizerem isto. Este pode ser o ano mais fabuloso que vocês já tiveram em sua existência terrena. Nós sabemos que suas almas esperaram por eons pelos momentos em que vocês agora estão. A razão de sentirem como se devessem se apressar, realizar alguma coisa, fazer algo e não conseguem imaginar o que é esse algo, digo que a ascensão já foi tentada antes na Terra e não funcionou bem. Vocês fizeram votos sagrados de que fariam todo o possível para garantir que houvesse sucesso na ascensão coletiva desta vez. Enquanto nós os amamos tanto pela grande dedicação de vocês nesse processo, ele também trabalha contra vocês, porque vocês estão se pressionando. Este deve ser um tempo glorioso de criação. Nós não os queremos chegando ao novo mundo tão abatidos e desgastados que mal pararão em pé. Esta viagem não tem de ser a dor. É uma viagem de retorno à casa do Pai, uma viagem na luz. Nós daremos todo o apoio de que vocês precisam, terão todo o apoio dos auxiliadores invisíveis, dos mestres, dos guias, dos anjos, dos arcanjos, dos Elohims, dos seus irmãos das estrelas, do sol, dos planetas, da consciência coletiva, tudo está se reunindo para ajudá-los a fazer este caminho. Vocês não precisam assumir todo o fardo sozinhos. É por isso que a consciência unificada é tão importante, porque quando há muitos dedicados a uma tarefa, ela fica fácil. Nós entendemos que pode ser difícil e vocês podem tender a se isolar e se retirar devido às suas sensibilidades energéticas. Não façam isto, queridos. Nós queremos que vocês depois olhem para trás, para estes tempos sagrados muito especiais em que vocês viveram, e lembrem-se carinhosamente da experiência maravilhosa que foi a ascensão. Ela foi apenas uma mudança de percepção.
A ascensão é só um primeiro passo do caminho e não precisa ser difícil e penosa. É só aproximar-se dela com um sentimento de felicidade. Amor incondicional é exatamente a energia necessária e que mais ajuda. Arcanjo Gabriel, que a humanidade possa viver na luz, com a luz e para a luz. Que assim seja. Namastê.